Fortis é uma freguesia rural do concelho de Porto Alegre. Dista desta cerca de 8 km no sentido noroeste. A população de Fortis fica situada na base da Serra do Matamoros e a noroeste da Serra de São Mamé. O grande elemento cultural e folclórico desta gente alentejana é hoje o Rancho Folclórico de Fortis. Fundado em 1981, só em 1984 iniciou exaustiva recolha etnofolclórica, reconstituída através dos saberes dos mais idosos, os usos e costumes dos seus antepassados. A sua componente etnográfica é composta por trajes de trabalho: abegão, ganhão, pastor, ceifeira, bondadeira, azeitoneira, alimentador de máquinas e também pelos trajes de mingueiros de festa, rico e pobres. O lavrador, furtivos e os noivos. No seu vasto repertório, salientar as modas de saias, danças de rodas e cantigas bailadas. Tem este grupo sido digno e autêntico representante do folclore do Nordeste alentejano, dos diversos locais onde tem feito as suas demonstrações folclóricas. É membro efetivo da Federação do Folclore Português. É fundador da Associação de Folcloristas do Alto Alentejo e está inscrito no Inatel. Senhores e senhoras, a minha aldeia natal, Rancho Folclórico de Fortis, com um grande prazer meu. Na maneira de pôr e bater o pé. E para dizer também, já agora, que esta moda era apenas em tempos idos acompanhado por gaita de beiços. Infelizmente, nós não temos tocador de gaita de beiços e socorremos, como a maioria dos grupos folclóricos, do acordeão, que é um instrumento já mais recente, para animar esta moda. Mas dizia eu que era cantada por gaita de beiços e, a determinada altura, o homem que estava a tocar a gaita tinha que tomar fogo, como eu, já estou a ficar sem fogo, e tinha que sacudir a gaita que estava cheia de saliva. Era esse momento de paragem. Vão ver, não vai haver engano, mas vamos deixar para todos vós, tacão e bico. Thank you.
Na nossa terra, as raparigas não são muito dadas a ir à igreja. Os rapazes sim, ou melhor, dizia eu, os rapazes não são muito dados a ir à igreja. As raparigas sim, elas iam à igreja e eles eram dados a esperar por elas no adro da igreja. E dizia, diz na sua primeira quadra, se fores no domingo à missa, espera por mim lá no adro. Depois de louvar a Deus, namoramos um bocado. Isto era um desafio que a rapariga deixava ao rapaz e nós vamos deixar a todos vós e dedicá-la muito especialmente desta moda ao grupo típico cancioneiro de Castelo Branco e a esses amigos que fazem parte da nossa terra e que vieram para Castelo Branco também trazer aquilo que são os usos e costumes. Ou melhor, trabalhar aquilo que são os usos e costumes das terras de Castelo Branco. Meus amigos, então para todos vós, sai do lado. Ser dançada, pois já passa da meia-noite, mas enfim, e as nossas crianças já estão quase a adormecer, mas como isto é um jogo bailado, é uma dança essencialmente jovem, e então vamos deixá-los com Deixa de Estar. Também para estes amigos que são da nossa terra e em especial para uma das moças que dança no grupo típico cancioneiro Castelo Branco e porque fez parte do Rancho Alcórico de Fortias nos seus princípios, deu os primeiros passos lá, então meus amigos, vamos dedicar-lhe a ela em especial e à família dela o Vira de Seis. Então para todos vós.
todos vós, mas sem antes também deixar mais uma moda de saias. E então, esta moda de saias não é mais do que uma cantiga de trabalho. Uma cantiga de trabalho em que relembra tempos idos, tempos que já lá vão, tempos onde a ceifa era efetivamente uma fega muito dura, um trabalho bastante árduo, enfim, qualquer coisa de extraordinário com o calor que se faz sentir no Alentejo para o homem ou para a mulher. Meus amigos, então é isso que vamos mostrar para todos vós, e porque já é tarde, não é hora da merenda, não é hora do almoço, nem é hora da ceia. E diz na sua primeira quadra também esta moda de ceias. Já são horas da merenda, vamos nós a merendar. Gaspachinho com vinagre para o peito refrescar. Palavras para quê? Saias da Tiberia Esteves. Vamos a merendar, gaspachinho com vinagre para o peito refrescar. Gaspachinho com vinagre para o peito refrescar. Já são horas da merenda, vamos a merendar. Já são do Rancho Autório de Frutias, em Castelo Branco. Gostaríamos de estar aqui muito mais tempo, mas também não queremos abusar. E também sabemos que, enfim, estas coisas, quando chega a determinada altura, também, não, o que é demais, também pode cansar. Nós não os queremos cansar, queremos deixá-los com saudade de ver também aquilo que é o folclore de uma região aqui bem próximo de vós, que é o Alto Alentejo, uma zona serrana, onde viram danças mais batidas, mais ritmadas do que é normal no Alentejo. Fortaleza é uma freguesia, como foi aqui dito no início, uma freguesia do campo, uma freguesia rural, em que os seus elementos faziam do trabalho do campo o seu principal fonte de trabalho e fonte de alimentação. Meus amigos, antes de terminar, deixar um grande abraço de amizade ao grupo típico cancioneiro de Castelo Branco. E vamos deixá-los com uma dança pela componente masculina só do grupo, em que representa tão só com um pautazinho, marmoleiro ou zambujo, qualquer coisa servia para disputar até uma moça, mostrar a sua força e a sua juventude. É isso que vamos deixar para todos vós, com os paus dos pastores da Serra do Matamoros. We'll be right back.
mais uma vez. E esta moda foi dedicada a todos os assistentes que ainda se mantêm neste teatro. Para dizer, houve aqui alguém que disse que não nasce no Ribatejo quem quer. Ou morre nos cornos de um touro ou nos braços de uma mulher. Os meus amigos, também não é nos cortiços que nasce quem quer. Nasceu esta gente toda e nasceu o nosso amigo Adriano Carrilho e toda a família que veio até Castelo Branco. Uma salva de palmas para eles e um abraço. E são 40 até dia 2 do mês de julho. Obrigado a todos e vamos despedir-nos, como é óbvio, com saias. Saias das sortes, qualquer coisa servia para quando o rapaz abalava, lembrar a rapariga até qualquer dia. Até qualquer dia que esta obra. Foi o resto da glória por aqui. Thank you.